Joga ali. Pô, vocês botaram pra fazer. Vai lá, cacique. Você fez o quê? Você é doido? Joga uma batida, uma peça pra mim. Essa. Dá mais uma. Essa. Certo. Opa, calma aí. Agora eu tô de. Vai jogar, rapaz. Joga o gol daqui, ô. Então pronto, já o tudo também. Mas batamos, no começo não é pra estar parado. Por que? Tem coisa melhor? É, 20% aí, zerado. Vitor. Empatou com quem? Jaco. O Tião. Aí, tá bom? É, valeu. Se aqui tá fazendo ventinho frio, imagina aí. Falta. Você jogou com o Juninho? Não. Nem Juninho, é nem Roberto. Roberto, você jogou? Roberto, você jogou? Roberto, comigo não jogou, não. Jogou com o Tião? Jogou. Comigo não? Mentira, passou comigo não. Não, foi com o Tião que você jogou. Ah, é, Tião, é. É, eu pareço com o Tião, sabe? Ele falou, é, ele aqui. Vê que o nome dele era Roberto. Martinelli, você jogou? Joguei. Catou. Catou? É. Catei todo mundo. E esse aqui, eu falo. Falta Roberto, Juninho e ele. Não vou esperar não. Não vou entrar não. É, tá vendo? É, não. Tem que me incomodar de Santo de Maria. Dá conta aí, tá bom? É 6 horas. Cadê essa caneta? Você tem que ter assim de papel aí que você tá. Eu quero jogar com isso. Poxa, filho, ele batou aqui. O isso está na correria. Na correria vai passar. Vai, maquininha. Não é uma só. Batei com o Martinelli. Chance, batei com o Martinelli. Só tem o. Só tem o Juninho e o. Cadê o Léo? Foi embora? Ei, Léo, foi embora? Léo, foi embora? Não, não, não.
Puta que pariu. Você que deu, vem aqui, eu tinha que vir. Obrigado, eu tô te vendo aí. A gente veio aqui embaixo por causa da turma aqui, cara. Beleza, eu me recordo que eu vou conhecer a turma lá. Eu começo também. Alexandre, acabou aqui. É uma partida só? É 9 vitórias. Acabou aqui 1-0 pra mim. É.